Estamos de volta com a cobertura especial da PUC TV do vestibular da PUC Minas do segundo semestre de 2012. Agora nós vamos voltar à portaria principal do campus Coração Eucarístico, onde a repórter Cíntia Ramalho tem mais informações para nós. É com você, Cíntia. É isso mesmo, Carol. E não são apenas os estudantes que marcam presença aqui no vestibular da PUC Minas. Os pais também participam da prova, na torcida pelos filhos. É o caso da Elza, que vai passar a tarde inteira aqui esperando o filho que está fazendo vestibular para direito. Não é isso, dona Elza? Sim, com expectativa de grande vitória na maior universidade privada do país. Na realidade, vai ser uma mudança de curso. Ok, obrigada. O Claudinei também está aqui esperando a filha, que está fazendo vestibular para direito também, não é? Exatamente. Laís está fazendo agora, né, as provas da PUC, né, concorrendo a uma vaga da unidade da Praça da Liberdade. Com grande expectativa, muita tranquilidade. Tenho certeza que ela vai ter bons êxitos, bons resultados aí neste grande evento da PUC. Ok, obrigada. Boa sorte aí para todos. Cíntia Ramalho, vestibular PUC Minas, segundo semestre 2012. Muito obrigada, Cíntia. É isso mesmo, gente. A gente tem que contar com o apoio dos pais em todos os momentos, não tem jeito. E democratizar o acesso digital por meio de profissionais preparados para os desafios do mercado de trabalho. Essa é uma das propostas do curso superior de tecnologia em jogos digitais, ofertado na unidade da PUC Minas, no São Gabriel. Para nos dar detalhes do aprendizado e das disciplinas dessa graduação, eu recebo no estúdio o professor Marcelo Souza Neri. Professor Marcelo, seja muito bem-vindo hoje aqui ao nosso programa especial do vestibular. Eu que agradeço a oportunidade, desejar a todos os candidatos uma excelente prova hoje. Principalmente quem está fazendo o curso de jogos digitais. Professor, e esse nome é muito interessante, né? É tecnologia em jogos digitais. Já é um atrativo, um diferencial para o curso? Desperta um interesse, né? Porque curso de jogo, como assim, né? Normalmente a gente tem associação com o jogo como apenas um entretenimento, apenas divertir com ele. E o curso, ele tem a proposta, já tem 7 anos de existência, consolidado no mercado, com parcerias com empresas aqui da área de Belo Horizonte e fora. Ele tem essa proposta de ensinar a fazer o jogo, né? E não somente o jogo como diversão, como entretenimento. A área de jogos hoje ela pode ser aplicada em diversos campos do conhecimento. Nós temos aplicações na área de medicina, treinamento de empresas. Então você pode pensar o jogo como mais uma ferramenta de apoio ao ensino. Ok. E o mercado ligado às novas tecnologias da informação, ele está muito aquecido, né, Marcelo? Sempre precisando de mão de obra nova. Sim, nós temos um déficit, na verdade, no Brasil, Canadá, Europa, de profissionais da área de tecnologia da informação. Alguns países, como o Canadá, têm programas de atrair pessoas que estudam ou trabalham com essa área em outros países, facilitam a entrada desses profissionais nesses países. Então, o mercado é aquecido não só no Brasil, né? Ele absorve também no mundo inteiro. No mundo inteiro. E é curioso, né, esse déficit, porque hoje é difícil imaginar o mundo sem a tecnologia, sem o computador, né? Você está aí com o tablet na sua mão, toda essa operação que está acontecendo aqui ao vivo da transmissão só é possível através dos computadores. Pois é, e facilita muito a troca de mensagens, a troca de informações em tempo real. Diminui as distâncias, faz uma troca de culturas, porque você pode ter amigos no mundo inteiro, não conhecer pessoalmente, às vezes pode também, né, ter oportunidade, mas você pode trocar informações e conhecer culturas diversas em instantes, né, através de software de comunicação instantâneo, Twitter. Então, a gente tem uma vasta rede de comunicação aí que é utilizada hoje pelos jovens, é uma linguagem que os jovens entendem muito facilmente e que é bastante utilizada. Professor Marcelo, isso acaba também dando sempre matérias novas ao curso, não é mesmo? Sim. O curso, por ele ter essa parte mais ligada à tecnologia, que é um curso tecnólogo, é importante frisar que não é curso técnico, né? O curso tecnólogo, ele é uma proposta diferente de um curso de bacharelado, porque ele é um curso concentrado em uma área, no nosso caso, a área de ciência da computação, e ele tem esse enfoque de estudar uma ferramenta específica, né? um conhecimento específico, que é o jogo digital. Mas os alunos, eles têm todo o desenvolvimento ali por trás, da parte de computação, e é um curso diferente também porque ele é multidisciplinar, então eles precisam estudar um pouco de arte para poder criar os personagens em 3D, animação, criar roteiro. Então, integrando isso tudo e por ser tecnologia, o aluno também possibilita depois cursar uma pós-graduação, por exemplo, um mestrado. Nós já temos alunos que estão, inclusive, formando já em grandes escolas aí.
Então, não é, na verdade, algumas pessoas pensam como um limitador, porque é um curso mais curto, normalmente de 2 anos ou 2 anos e meio, no caso do curso de jogos, 2 anos e meio, mas é porque ele é concentrado numa determinada área. Uhum. Né? Mas é um curso de graduação, como um curso de bacharelado, possibilita ele continuar os estudos. Pelo contrário, né? Não é um limitador. Não. Na verdade, possibilita dar novas possibilidades aos alunos. Eu costumo brincar que o curso de jogos não é só jogos, né? O nome é apenas a ferramenta que a gente vai utilizar ali para poder produzir. Mas se tiver tela e botão, a gente faz algum tipo de aplicação. O interessante é que seja um dispositivo de interação, né? O jogo ele é diferente, por exemplo, de outras áreas que exploram o mesmo tipo de recurso, como cinema, que tem animação também, porque o jogo é interativo. Num filme, por exemplo, você é um espectador passivo, você assiste a versão do diretor. E no jogo você pode interagir. Então, aí que está a beleza, né, dessa área, porque você tem que construir uma história que ela não é um roteiro linear. Ela não tem um início, meio e fim pré-determinado. Você interage e você modifica essa história também ao longo da sua participação. Uhum. E os alunos se encantam muito por essa área, professor, com essas diversas possibilidades que o senhor falou e listou para a gente. Bastante. E a gente consegue, inclusive, muitos alunos voluntários para participar de projetos internos dentro do curso. Né? Uhum. Então, nós temos alguns trabalhos que são feitos de forma voluntária, que são desenvolvimento de jogos, para atender uma demanda interna da própria universidade, como um jogo para o museu de ciências naturais, jogos com parcerias com outros cursos, como de direito, psicologia e por aí vai. E também tem os trabalhos que são fomentados pelas agências, né, financiadoras aí de pesquisa, que a PUC possui também algumas formas de trabalhar isso, como o PIBIC, PICV, PROBIC, FIP, que são formas do aluno poder, durante o seu curso, desenvolver pesquisa junto a um professor, no nosso caso, produzir um produto, no final, que é o jogo. Uhum. O senhor tocou num ponto muito interessante, que é o incentivo à pesquisa. Uhum. Isso é muito difundido, não só no curso, né, de jogos digitais, mas em outros também da universidade. Sim. Desde o início esse incentivo começa? Desde o início, começa, os professores, a gente sempre tem professores que têm uma veia mais de pesquisador, e a gente tem dentro dos cursos bancos de horas para os professores trabalharem com os alunos, essas atividades, aí os alunos também precisam ter o perfil, não é todo aluno que gosta da área de pesquisa, né? Mas isso sempre produz algum tipo de atividade para o aluno dentro do próprio curso, né? Os alunos, no caso, eles são remunerados para poder trabalhar com isso, enriquece o currículo deles, depois se ele quiser, por exemplo, continuar os seus estudos no mestrado, isso aí também é um incentivador, né? Uhum. Então, faz toda a diferença no toda a diferença para o profissional, né? E, professor, além disso, a pesquisa ela também tem algumas áreas carentes, né? Vocês fazem um mapeamento, delimitam algumas áreas para fazer essas pesquisas? Como que funciona? Sempre vem por conta de uma necessidade também, né? Nós concluímos agora, tem cerca de um mês, um trabalho que foi um PROBIC, que é um órgão de pesquisa, né, dentro da PUC, e foi um trabalho em parceria com o curso de engenharia de produção da PUC Barreiro. Então, nós desenvolvemos um jogo que mostra todo o processo da engenharia de produção. A gente fez como se fosse uma lanchonete virtual, e o jogador ele aprende ao longo do jogo como que funcionam todos os recursos por trás da engenharia de produção. Então, a base toda de desenvolvimento é de jogos digitais. O conhecimento todo que foi utilizado foi da engenharia de produção. Então, você tem que preocupar se o seu estoque está vencendo, se tem material suficiente, contratar funcionários, se o funcionário está trabalhando de forma adequada, se o seu ambiente está limpo. Então, todo o processo de engenharia de produção sendo aplicado dentro do jogo. E aí é um exemplo, claro, de pesquisa associado a um jogo que não é puramente entretenimento, mas que ensina algo. E é interdisciplinar de verdade, interdisciplinar, né? Porque precisa de muitas outras áreas para dar seguimento aos jogos. Sim. Muito interessante. E, professor, existem outros projetos desenvolvidos no curso que o senhor gostaria de destacar para a gente hoje, nesse programa especial? O curso de jogos, ele participou, no ano passado, de um concurso internacional com uma das ferramentas que hoje é a principal ferramenta de desenvolvimento de jogos. Era um concurso em que você deveria preparar uma aula, como você utilizaria aquela ferramenta para esse assunto específico, né, dessa aula que eles propuseram. E nós ficamos como o quarto melhor curso no mundo, competimos aí com o mundo inteiro, né? Foram mais de 200 universidades participantes. No Brasil foi a única que teve, né, alguma premiação. E acima da gente teve 2 universidades dos Estados Unidos e 1 do Canadá, se não me engano. Nós ficamos inclusive na frente do Japão. Olha, normalmente o Japão tem uma tradição com a área de jogos. Uhum. E com isso nós ganhamos
investimento da empresa, né, que desenvolve esse software, e nós ganhamos o software, a versão profissional dele, para poder desenvolver dentro do curso os trabalhos dos alunos. Muito legal, parabéns, né? Obrigado. Professor, e o que, que faz dos nossos alunos, dos alunos da PUC Minas, terem esse diferencial para, por exemplo, saírem na frente de países como o Japão, como o senhor disse? Eu acho que os professores que trabalham nos cursos, eles gostam do que eles fazem. Então, esse já é um diferencial. Normalmente, também, os professores eles já possuem algum tipo de experiência fora da sala de aula. Então, eles trazem para a prática, principalmente no curso de tecnologia, traz para o aluno dentro da sala a experiência dele fora. E o curso ele é muito focado também nas atividades práticas. Então, os alunos vão possuir laboratórios e colocar a mão na massa para poder produzir realmente, os professores sempre integrados ali, com conhecimento prático, para poder orientar esses alunos a desenvolver no final do curso um trabalho, que é um jogo. Né? Lá eles não escrevem uma monografia, não é um texto. Né? Eles têm que colocar um jogo para funcionar. Isso desde o início do curso. Né? Do primeiro período eles já fazem um jogo 2D, que seria um jogo, por exemplo, como se fosse um jogo do Mario, né? De plataforma, visão de lado, 2D. Segundo e terceiro período tem mais um trabalho, que é um trabalho de um ano. Todos os trabalhos eles são sempre interdisciplinares, ou seja, as disciplinas todas daquele período contribuem para a produção do jogo, então os professores trabalham de forma integrada. Eles produzem mais um jogo, no caso esse jogo, esse segundo, ele é 3D, uma visão tridimensional. Aí sai do Mario já, que é mais aí sai básico. Do Mario, já vai mais para um jogo com a visão 3D mesmo, né? À medida que eles vão evoluindo, obviamente a qualidade do produto vai melhorando também. E aí no final o trabalho de conclusão de curso, que também é um jogo, aí já é um jogo mais livre, eles escolhem o tema, os professores fazem a orientação. Eles já são craques também para fazer já sim. Professor, eu agradeço imensamente a sua participação hoje. Eu conversei com o Marcelo Neri, do curso de Tecnologia em Jogos Digitais. Muito obrigada mesmo. Obrigado a vocês. Boa sorte aí, parabéns pelo trabalho. Obrigado. Seguimos com a nossa programação especial. Você assiste agora ao programa Eureka, que trata de forma criativa e dinâmica temas ligados à ciência do cotidiano, ao meio ambiente e às novas tecnologias. E daqui a pouco voltaremos com a cobertura ao vivo do vestibular da PUC Minas segundo semestre de 2012. Fique com a gente! Meu ganha-pão, que é a minha casa, a extensão da minha casa. Eu trato todo mundo como se estivesse em casa. A leitura é a base de todo conhecimento. Estamos de volta com a cobertura especial da PUC TV do vestibular da PUC Minas, segundo semestre de 2012. E dando seguimento à nossa programação, os nossos hábitos alimentares podem dizer muito do comportamento que temos no dia a dia. Manter uma dieta saudável pode ser a chave para a prevenção de doenças e a manutenção da qualidade de vida. É sobre esse assunto que eu converso agora com Renata Andrade de Medeiros, professora do curso de nutrição da PUC Minas na Unidade Barreiro. Renata, seja muito bem-vinda hoje ao nosso programa especial do vestibular. Obrigada, eu agradeço o convite. Renata, e essa correria do dia a dia, a gente muitas vezes se esquece de dar a devida atenção à alimentação e não faz isso de uma maneira realmente saudável. Qual que é o risco disso para a nossa saúde? Bom, hoje a gente tem visto que as pessoas têm mudado o consumo alimentar delas, né? Consumindo mais gorduras, açúcares e deixando os alimentos... O fast food, não é, Renata? O fast food, que também, também é rico em gordura e muito carboidrato simples, né? Que vem do açúcar. E deixando de lado os alimentos ricos em fibras, vitaminas e minerais, que são cereais integrais, frutas, verduras e legumes. E isso tem levado a uma mudança, né, do perfil da nossa população, com excesso de peso, obesidade e o surgimento de outras doenças, como diabetes, doenças cardiovasculares, pressão alta, hipertensão, o que pode prejudicar a vida no futuro, diminuindo a qualidade de vida e o tempo de vida dessas pessoas. Uhum. Renata, e a gente está aí na conjuntura do vestibular hoje, né, fazendo essa cobertura ao vivo, e os vestibulandos, muitas vezes jovens demais, eles não têm, muitas vezes, a devida atenção com a alimentação. Uhum. Então, às vezes, é o acompanhamento de um profissional
da área de nutrição, um nutricionista, faria diferença para eles? Com certeza, né? A gente, na fase, essa fase que eles estão vivendo, é uma fase também de estresse, então que eles têm que saber se alimentar, pra, até para ter um sono melhor, para ter um rendimento melhor, questão de concentração, raciocínio, memória. Então, a alimentação saudável seria essencial e ter uma orientação, ou seguindo um plano alimentar, ou uma orientação nutricional por profissionais qualificados para isso. E muitas vezes acabam exagerando, por exemplo, no chocolate, né, exagerando nesses lanches rápidos. Isso, assim, não é muito saudável, não é muito adequado, né? Não é adequado, até porque esse excesso desses alimentos, eles são muito calóricos, pode levar ao ganho de peso e também pode levar a uma sonolência. Pelo excesso de calorias, tem essa sonolência e aí perde um pouco do rendimento, principalmente do estudo, né? O ideal é que eles fracionem mais as refeições, consumam alimentos de 3 em 3 horas, né, incluindo as frutas e as verduras e tendo uma alimentação mais leve, sempre respeitando, né, os grupos de alimentos, não deixando nenhum grupo. Então, o grupo do carboidrato, das proteínas e dos lipídios, para que tenha uma alimentação saudável. E eles não podem esquecer que muitos pensam que o carboidrato não pode ser consumido à noite. Então, ah, eu nunca vou comer pão, eu não vou comer nada à noite. Não, tem que comer sim, até porque ele é a melhor fonte de energia para o nosso cérebro. Se eles estão estudando, né, precisando tanto dessa atenção e de raciocínio, eles precisam desses alimentos. Agora foi um ponto importante aí, Renata, porque muitas vezes a gente fala, escuta muito, né, o excesso de carboidratos, o excesso de açúcar, mas cada caso é um caso, a gente não pode generalizar. Sim, a nutrição, ela trabalha com o indivíduo, né, uma orientação individualizada. O que a gente pode falar em geral é que o açúcar, que a gente chama do carboidrato simples, todos esses alimentos ricos em açúcar, eles não são tão saudáveis, né? Eles têm uma absorção muito rápida, a gente utiliza eles rapidamente, mas toda alimentação deve ser individualizada, respeitando o ritmo de vida da pessoa, se ele faz atividade física ou não, né? Quanto de caloria que eles precisam, apesar de ser, cada um precisa de uma quantidade diferenciada. Ok, entendi. E aí, Renata, no curso de nutrição, os alunos aprendem geralmente a diferenciar, né, esse cada caso, estudar cada caso mesmo nos pacientes, né? Isso. O curso de nutrição, ele vem com uma amplitude até um pouco maior, né? Mas ele, na parte clínica e na parte de orientação nutricional, ele vai buscar o quê? Dar orientações individualizadas, pensando no indivíduo em cada fase de vida, né? A criança, ela precisa de nutrientes em quantidades diferentes. Tem uma alimentação diferenciada, uma gestante, um idoso. Então, a gente vai trazer essa orientação individualizada para cada faixa etária, nas especificidades de cada um. Tendo até um esportista, por exemplo, com uma alimentação diferenciada para a quantidade de energia, de caloria que ele precisa e do tipo de atividade física que ele faz. Quem faz mais musculação ou quem é halterofilista precisa de alimentos diferenciados de quem faz, por exemplo, uma corrida, né? Quem trabalha com corrida. E essas diversas possibilidades atraem muitos alunos, Renata? Com certeza. É uma opção de trabalhar, a gente descobre que a nutrição é muito mais do que a gente espera. E não é só isso, né? A gente vai também para a área de produção de alimentos, análise do tipo de alimento, determinando qual a quantidade de calorias, carboidratos, de vitaminas que cada alimento tem. Análise microbiológica, o trabalho de marketing na nutrição, que é muito importante, a educação nutricional, o atendimento à população de baixa, de rendas mais baixas, né? Então, a gente tem um trabalho bem mais amplo do que, às vezes, as pessoas imaginam. Pois é, e o trabalho junto à população também é importante e é desenvolvido na unidade Barreiro, né, professora? Sim, a gente tem um ambulatório de nutrição, né? Esse ambulatório, ele tem atendimento gratuito, sempre com as estagiárias de nutrição, os alunos do curso e orientação de professores. E ele é importante porque a gente pode trabalhar, às vezes, um grupo de diabéticos ou um controle de peso ou uma orientação nutricional para cada faixa etária, fazendo uma intervenção diferenciada. E o curso de nutrição, ele é ofertado na Unidade Barreiro, tanto no turno da manhã quanto no turno da noite. São as vagas e muitos vestibulandos hoje estão fazendo prova para ingressar lá no curso de nutrição. Professora Renata, isso possibilita mais oferta, um acesso maior aos alunos? Com certeza, isso vai dar um acesso melhor aos alunos, né? Tem alunos que precisam de trabalhar ou querem fazer um estágio durante o dia e estudar à noite. Então, isso tem uma possibilidade, tem uma abertura maior a esses alunos, né? O curso, ele vai possibilitar também que os alunos, mesmo os da manhã, façam estágios à tarde. Então, a gente tem um melhor acesso do aluno, do vestibulando,
na universidade. E outras oportunidades também. Muita gente trabalha, né, durante outros horários, e aí tem a noite ou amanhã para poder escolher. Isso. Professor Renato, eu agradeço imensamente a sua participação hoje aqui no nosso programa especial do vestibular. Eu que agradeço. Obrigada. Boa sorte lá no curso. Obrigada. Até mais. Até mais. E agora nós seguimos com a nossa programação especial. Assista agora ao bloco do programa Esportes Gerais. Saúde e qualidade de vida são elementos abordados nas reportagens, que também abre espaço para práticas esportivas pouco divulgadas na mídia. Logo depois voltaremos com a cobertura ao vivo do vestibular da PUC Minas, segundo semestre de 2012. Não sai daí, até daqui a pouco. Educação e cultura. Formando o cidadão. Fora d'água. Yeah.